noite, cumprimentando a querida professora Wanda de Marca, faço a saudação extensiva a todos os membros da mesa diretora dos trabalhos. Um abraço carinhoso para todos vocês formandos, para todos os familiares e amigos que estão presentes. Essa semana eu estava lendo num grande jornal de circulação do país sobre o desafio da atualidade no nosso país.